Salve galera! Hoje eu tive aí a ideia de fazer um videozinho um pouco diferente aí para vocês, cara. Nesse vídeo eu vou trazer as 10 skins que eu mais gosto da minha conta, tá? Das skins que eu tenho aí, né? É um vídeo ranqueado, tá? Vou fazer assim o top 10, então vai ser do décimo pro primeiro. E é um vídeo diferente aí, eu espero que vocês gostem, né? Fugir um pouco das gameplays, tutoriais, enfim. Deixa seu feedback aí, beleza? É, quem sabe eu atualizo esse vídeo aí de tempos em tempos, que é difícil, né? Eu não vou ficar adquirindo 1 milhão de skins na minha conta, mas enfim, cara, vamos lá, tá? Antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreve, cara, é muito importante aí, custa nada para você. Na descrição vou ter vários links, grupo do WhatsApp, grupo do Discord, Instagram, tudo num link só. Me segue lá no Insta, tem o canal de clips também. Enfim, tá tudo aí na descrição. A gente faz live nesse canal aqui, de segunda a sábado às 18, tá? Às vezes eu começo mais cedo, ali às 17, enfim, depende muito. E é claro, cara, a gente também é patrocinado pela Smile, tá? Smile é uma loja de diamantes. E caso você queira aí, comprar diamantes do jogo e dar uma economizada, usa o primeiro link na descrição que você ajuda a manter o patrocínio do canal. E por último aí, se você for comprar qualquer coisa na Amazon, AliExpress e Shopee, me chama lá no Insta, tá? Que deixa eu gerar o link para você. Que se você deixar, eu ganho uma comissãozinha aí e você não paga nada mais por isso, beleza? Enfim, vamos começar com o top 10 aí. Deixa eu abaixar um pouco o volume do jogo, tá? Então em décimo a gente tem aí, tá? A skinzinha do Brood a Collector, cara, tá? Essa conta aqui é comprada, eu comprei ela, já tinha essa Collector, tá? Cara, eu realmente adoro a temática dessa skin, tá? Essa roupa branco e dourado, não tem erro, mano. Cara, branco e dourado, não tem erro, cara. Muito difícil fazer uma skin ruim, uma roupa ruim pra um herói, tá? Que tem branco e dourado, cara. Branco e dourado, eu adoro a paleta de cor. Também gosto muito dos efeitos da skin, tá? Lançou a MPL do Brood também, que eu achei bem bonita. Mas, cara, a Collector, pelo selo, pelo preço dela, cara, eu acho essa skin sensacional, tá? E ela fica aqui em décimo, tá? E em nono, a gente tem a Beatrix, mano. Cara, como eu adoro essa skin, mano. A Prime da Bia é lindíssima. Eu também gosto muito da M4, cara, tá? Tem gente que até prefere a M4, mas, cara, eu acho a Prime sensacional. Mano, essa skin, teve gente que pegou ela por 50 diamantes. 50 diamantes, galera, quem fez o evento todo. Cara, a Montum ter dado essa skin aqui por 50 diamantes é maluquice, cara. Eu simplesmente adoro essa skin da Beatrix. E mais, né, cara? Esse ranking tem muito pessoal, tem muito de heróis que eu gosto de jogar, tá, galera? E tem isso também, cara. A Bia é muito divertida de jogar e é muito legal, tá? Usar essa skin da Bia, beleza? Então, ela tá aí em nono, tá? Cara, em oitavo eu tinha muito preconceito com essa skin até eu usar ela, tá? Até eu usar essa skin. Eu tinha preconceito com ela, que é a Legend da Guinevere, mano. Cara, a Legend da Guinevere é maravilhosa, cara. Pô, essa skin game é muito legal. Acho que os efeitos pra uma Legend, poderiam ser melhores, mas a sprite do personagem é muito legal, cara. Tá? Eu não gosto da Guinevere, acho um boneco fraco, inclusive, eu nem recomendo nem nada, né? Mas ela ali, quando eu tô pegando pra zoar, né, pra dar uma brincadinha, cara, ter essa skin pra usar é muito, muito legal mesmo, tá? Eu vou fazer uma menção honrosa, tá, galera? Tá, vou colocar as duas aqui em oitavo, tá? Por quê? Porque são de heróis que eu não uso, tá ligado? Mas eu gosto muito dos efeitos, gosto muito da skin, tá? Então, sim, é meio que um top 11, mas as duas estão em oitavo. Eu acho que as duas estão no mesmo nível, tá? A gente tem aqui a aspirante da Ruby, cara, tá bom? É difícil não citar a aspirante da Ruby, porque eu não uso Guinevere e nem uso Ruby, cara. Então, tipo assim, essas skins eu não tenho tanto apego a elas, mas eu gosto muito das skins e eu acho elas bem ali parelhas, né? Eu podia fazer ali o ranking, mas, cara, eu também não queria tirar nem o Brood nem a Bia, cara. Eu não queria tirar nenhum dos dois, mas então eu vou colocar assim, pelos efeitos, tá? Tanto em oitavo eu vou deixar a skin da Guine, a Legend da Guine, e também a aspirante da Ruby, cara. Eu não uso a Ruby, mas, cara, essa skin game é muito legal, cara. Essa skin game, ela é legal. A melhor aspirante pra mim até agora é a da Ruby, tá? Eu achei muito foda mesmo, cara. Achei uma skinzinha muito legal. E eu não uso, mas eu vou estar mencionando aqui, é uma das skins que eu gosto da minha conta, tá?
Em sétimo, mano. Cara, essa skin já foi a minha favorita, tá? Essa skin já foi a minha favorita. É a Iori do show, mano. Cara, eu acho que pode passar aí o que for, mas essa skin, ela não deixa de ser legal, cara. Nossa, a Iori do show eu acho maravilhosa, cara, tá? Ele também tem essa skin Cavaleiro Dourado, que eu também acho linda. Eu acho até mais bonita do que a Iori, tá? Do Shiryu de Libra. Mas eu não tenho do Shiryu de Libra, né? Eu não tenho Shiryu de Libra. Então, aqui fica a Iori, cara. E sim, eu adoro essa skin, velho. Essa skin é uma das skins que eu mais gosto, assim. Desde que foi lançada, ela tá ali no meu top skins de jogo. Aí eu tenho ela. E eu acho ela muito legal. Até hoje, cara. Dá mó satisfação usar essa skin, cara. Eu adoro de verdade, mano. Tá? Então ela fica em sétimo, beleza? Agora, em sexto, a gente tem a Legend do Franco. Mano, essa é uma das skins mais caprichadas da Moontoon, cara. Tá? Eu acho assim, que se colocar num ranking assim de beleza, de quanto muda o herói, de bem trabalhado, de skin foda, acho que essa entra até no top 3, tá? De verdade. Moleque, essa skin game, ela é absurda, ela muda muito o Franco, mas é muito mesmo, galera, tá? Ela muda muito o Franco, ele é, tipo assim, a skin é maravilhosa, é realmente uma skin insana, o gancho é lindo, a passiva é da hora, né? É, fica umas alminhas em volta dele. A ultimate, cara, que assim, é uma das melhores ultimates, uma das ultimates mais bem trabalhadas que eu já vi. É, essa ultimate do Franco é linda, cara, linda. A 2 dele, que é uma skill simples, cara. A 2 dele, que é uma skill simples, tem um efeito dele dele pegando esse meio que Susano dele e os batendo assim no chão. Muito foda, tá? Realmente é uma skin muito foda. Eu pago muito pau pra essa Legend do Franco, de verdade, tá? Sério, não é exagero. E ela tá na Roda Mágica, cara. É, dá uma olhada caso você queira comprar. Ela, acho essa skin lindíssima, beleza? Então o Franco aí tá em sexto. Tá bom? E agora, em quinto, né? Eu tenho aqui uma skin que eu adquiri recentemente. E, cara, mano, eu adoro, mano. Que é a skin do Megumi Fushiguro. Moleque, eu adoro Jujutsu. Pra mim, é um dos melhores animes já lançados aí de todos os tempos. E, pô, atualmente aí tá no top 3, cara, tá? Dos animes que estão lançando atualmente, cara. Jujutsu é insano, é insano. Se você não assistiu, cara, assista Jujutsu, cara. Sempre recomendo. Os personagens são muito legais. E pra mim, o que é legal de Jujutsu são os poderes, mano. Eu acho... Mano, sério, os poderes dos personagens, pra mim... É muito da hora, é muito diferente, cara, tá? O meu personagem favorito, inclusive, é o Togi, né, o Inumaki. Ele tem fala amaldiçoada, cara. Tipo, ele derrota, né, as maldições com fala. Então, tipo, eu acho isso muito louco, né? Bem diferente dos shounens que eu já vi. Todos eles eu acho que têm poderes bem legais. E, cara, não... Pô, eu peguei a skin do Megumi, eu sou fãzaço de Jujutsu. E essa aqui ficou muito legal em game, ela é mais legal ainda. Você usar ela, então, cara, perfeito, tá? Simplesmente, simplesmente adoro essa skin do Julia, cara, tá? Então ela tá aqui em quinto. Em quarto, cara, é uma skin que eu já tenho apego emocional, cara. Não tem como, é uma skin que eu já... Ela tem um lado pessoal aqui, tá, galera? Então, assim, é bem por eu gostar do boneco. É a M2 do Clint, mano. Tá? Nossa, a M2 do Clint é simplesmente maravilhosa, mano. Maravilhosa mesmo. Eu sou apaixonado nessa skin. Ela é uma skin antiga e que, cara, até hoje, assim, pra mim, mano, é uma skin insana, tá? Nossa, eu consegui adquirir essa skin nessa conta. Eu fiquei muito feliz, mano. Porque realmente eu adoro usar o Clint, cara. Adoro usar o Clint. Adoro o herói. Adoro essa skin. Vai lançar a Collector dele. Eu também adorei a Collector, tá? Recebendo muitas críticas, e são críticas que eu acho justas, tá? Falando de verdade. Porque tinha skins mais legais do Survey, tinha uma skin oriental lá que, cara, puta merda, se a Moontoon tivesse lançado ela, mano, eu ia ficar tão feliz. Mas não, ganhou a skin vermelha lá, pra mim era pior, mas, cara, pra mim ficou foda do mesmo jeito. Eu já vi os efeitos, já reagi aos efeitos. Pra mim a Collector do Clint ficou muito boa, mas enquanto a Collector não lança, cara, M2 eu tenho muito apego a essa skin. Moleque, ela é branca, roxo e preto, né? Não, novamente, é a paleta de cor que não tem erro, né? Fora o dourado, né? Então, tipo, ela é preto e roxo de um lado e dourado e branco do outro. Moleque, simplesmente perfeita a paleta de cor dessa skin, tá? Sou muito apegado emocionalmente. Essa skin é bem legal mesmo, adoro, cara, tá? Então ela fica aqui em quarto lugar,
beleza? É, em terceiro, mano, em terceiro lugar, a gente tem, tá? A Bis do Léo, mano. Nossa, o que eu adoro essa skin, é surreal, cara. Mano, pra mim é a melhor Bis até agora, tá? É, eu adoro os efeitos dela, os sons da skin. Cara, ele com o Barbiel, né? Mano, essa skin é muito maneira. O Léo, cara, tem umas skins bem legais. A segunda skin mais legal do Léo é essa. Cara, essa skin é linda, velho. Uma skin de Halloween. É, infelizmente, não tenho ela, né? Eu pretendo ter algum dia, mas eu não tenho essa skin. Cara, eu acho essa skin maravilhosa, cara. Sério, eu acho essa Halloween maravilhosa. Mano, mas a Abyss, mano, tá num nível tão surreal, cara. Pô, eu acho a Abyss tão linda, né? E ela tá indo no meu top 3. Mano, sério, sou apaixonado nessa skin. Eu peguei ela, tá? É, ela é uma skin bem cara, cara, mas eu fiz questão de pegar essa skin aqui. Adorei de verdade. Né? E tá aí no meu top 3, tá? Numa das skins favoritas aí. É que o problema da skin, ela poderia estar facilmente no meu top 1, tá, galera? É que, cara, eu enjoei do Léo, tá? Então, eu dei uma enjoada no Léo, não tô mais tão afim de jogar com o boneco. Eu gostava quando ele tava mega quebrado. Ele tá forte, mas nem tanto, né? Mas, enfim, é uma skin que, pô, adoro. Ainda adoro ter ela na minha conta. Eu sinto, porra, muita vontade de usar o Léo só pela skin, às vezes, ali, tá? Então, ela tá aí no meu top 3, beleza? Cara, o top 2, mano, tá? É muito, muito pessoal, tá, galera? Muito, muito pessoal mesmo, tá bom? É, eu sei que tem muita gente que não gosta dessa skin, mas, cara, eu sou apaixonado na Collector do Nathan, cara. Moleque, quando eu reagi a essa skin lá, né, no vazamento, quando ela saiu antes de vir, eu falei, ah, tá, cara, tá fraco, podia tá melhor. Mas, mano, quando você usa, velho, é outra coisa, mano. Se usar a skin é outra coisa. E o Nathan, cara, tá, é um dos heróis, assim, que eu mais adoro. É um dos heróis que eu mais tenho apego emocional ao Nathan. Eu simplesmente adoro usar o Nathan. Eu acho o kit de habilidades dele extremamente divertido. Adoro ADC. É minha classe favorita do jogo, ADC. A mecânica dele é perfeita, cara. Adoro a mecânica do Nathan. Ele é um herói muito legal, cara, muito legal. As falas do Nathan são legais, as falas dessa skin também são legais. O boneco, ele é style, ele é um boneco imponente, ele é forte pra caramba na lore. Então, cara, eu adoro o Nathan. E, mano, você poder usar uma collector de um herói que você gosta tanto, mano. Cara, eu vou me... O Nathan, eu só não gosto mais do Nathan do que eu gosto do Aulus, cara. O Aulus, ele tem uma personalidade maravilhosa, cara. É muito divertido jogar com o Aulus, as falas do Aulus são maravilhosas. Cara, quando o Aulus lançar a collector, se lançar, né, ou uma skin muito cara de evento, mano, eu vou me sentir igual, cara. Eu adoro o Aulus, né? E o Nathan é bem pessoal, cara. Eu adoro o Nathan, adoro usar o Nathan e eu adoro essa skin, cara. Sério, depois que eu peguei ela, mano, depois que eu comecei a usar, eu falei, mano, que skin legal. É até, mano, é muito legal você usar uma skin de herói que você usa tanto, né? E o Nathan, ele hoje é um herói disparado, assim, que eu mais tenho vontade de jogar, tá? Ultimamente eu não tenho vontade de jogar com nada, na verdade. Tô bem esgotadão, assim, do jogo. Mas, cara, o Nathan, ele tá ali no topo, no topo. Ah, quais heróis você gosta de jogar, Rick? Nathan, cara. O Nathan é o principal que eu mais gosto, tá? É, então, essa skin tá no top 2. E agora do top 1, né? Se eu falei tão bem do Nathan... Mano, essa skin aqui é o meu xodó. Eu só comprei essa conta por causa dessa skin, tá? Não foi só por causa dela, mas, assim, foi principalmente por causa dela. É a Sanrio do Cloud. Moleque, eu sou apaixonado nessa skin. Essa skin é meu xodó completo, cara, sério. É a minha skin favorita dessa conta, mano. Cara, as falas dessa skin são muito legais. Os efeitos dela são muito bons. E o Cloud é um herói que eu tenho, assim, um apreço, um carinho gigantesco, cara. É, lá no início do meu canal, eu jogava muito de Cloud, quando ele era muito meta na jungle. Cara, eu joguei muito de Cloud. Cara, fiz partidas insanas. Várias vezes eu pegava o Cloud assim, eu jogava pra caralho, cara. Eu jogava, assim, no limite do limite. Eu me sentia muito bom com o herói. Eu acabei me apegando muito. E fora que, assim, de ADC, ele tem a melhor mecânica, cara. A mecânica mais divertida é a do Cloud. Ele tem muita mobilidade, ele vai, teleporta, tem muita velocidade de movimento. E essa skin, cara, eu adoro ela. Primeiro, porque a temática dela é majoritariamente preta, né? Então a paleta de cor principal da skin é preta. Cara, tem poucas skins pretas no ML, cara. E eu acho isso muito triste, porque eu adoro a cor, né? É minha cor favorita. Eu acho isso muito foda. Ficou bem style, né? Ele preto, branco e amarelo. Eu achei lindíssima essa skin. Os efeitos são maravilhosos. As falas, né? Tem uma fala dele que ele chega e fala, sei lá, ele chuta uma idade, né? Deixa eu ver se eu acho ela aqui, peraí. Aqui, ó, ele manda essa fala aqui, ó.
Vou aumentar aqui e vou mostrar pra vocês. Cara, essa fala é muito legal, ó. Cara, muito legal, cara. Muito legal, velho. Sério, mano. Essa skin, ela é muito foda, de verdade. É, então é o meu xodó. E olha que o Cloud, cara, ele lançou a Valentine's aí. A Valentine's dele também é muito, muito legal. É, e eu também tenho a Dragon dele, né? A épica de roleta. Aqui, ó. Eu também tenho essa épica de roleta aqui, que eu também acho uma skin lindíssima, cara, tá? Eu acho uma skin maravilhosa. É, só que, mano... Cara, não se compara, velho. Não se compara. A Sanrio é lindíssima, velho. E com isso, eu fecho meu top 10. E enfim, cara, deixa nos comentários aí o seu top 10, tá? Então, o top 10 das skins que você tem. Se você quiser top 10 de todas as skins, pode ser também, tá? Tá tudo bem. Mas deixa aí nos comentários. Então é isso. Se você gostou, deixa seu like, escreve embaixo pra não dar aquela força. No mais, é isso. Forte abraço. E fui.